E o maravilhoso sorteio mensal do mês de outubro conta com uma Alpe Prince com um adesivo dourado do Simple no scope. Uma AK-47 Bloodsport Factory New Stat Track e mais 10 facas Slaughter, incluindo Butterfly, M9, Karambit e muito mais. Esse sorteio está avaliado em mais de 70 mil reais. E caso você queira participar, basta depositar no CSGONET usando o cupom SONHO. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Guys, eu já tenho uma HAL, certo? Uma HAL bem bonita. Inclusive, deixa eu abrir aqui o CS2 pra mostrar pra vocês a HAL que eu tenho. Eu queria mesmo uma HAL Stat Track. Essa era a good, mas eu não sei se pelo preço da do CSGONET é Stat Track, não. Eu vou tentar ganhar outra HAL lá no CSGONET hoje. Essa daqui é uma Float 038, linda, maravilhosa. Se eu ganhar outra HAL, eu vou botar essa HAL aqui pra sortear no mês de novembro pra vocês. Porque vocês sabem que todo mês tem um sorteio pra quem usa o cupom SONHO. No mês atual é uma Alpe Prince, uma AK-47 Bloodsport, Stat Track Factory New e 10 facas Slaughter. No mês seguinte, no caso em novembro, a gente coloca essa HAL aqui e mais 10 facas naquele jeitão, vocês já estão ligados. Só que pra isso eu preciso ganhar outra HAL primeiro. Vamos enrolar isso daqui pra ver se eu mudo de ideia. Sorteio mensal desse mês é aqui, ó. Alpe Prince, AK, 10 facas Slaughter, valor mais ou menos 70 mil reais. Coisa linda pra quem depositar usando cupom SONHO no CSGONET. Além do sorteio mensal, tem sorteios diários, como por exemplo hoje, Baioneta Águas Claras, ontem, Flip Blue Jam, anteontem, Huntsman Case Hardened, todo dia um sorteio diário e mais o sorteio mensal. Se você quiser ficar atento todos os dias ao sorteio, vem assistir na Twitch, twitch.tv/saulo, lives todos os dias tem sorteio. Mano, tem um lado positivo que a gente já skipou bastante head aqui na Talon. Eu tava tentando buscar essa Talon pro chat e ela não veio nem por reza braba. Skipamos bastante head na Talon. 5 mil dólares. Ai, quanto que é 1% nisso aqui? Cada tiro é 400 reais. Um tirinho só já pega, Saulão. Então pega. Eu vou infartar, pô. Estão falando que você tá liso, Saulão. Vamos descobrir se eu tô liso ou não no final desse vídeo. Se eu ganhar, eu não tô liso. Agora, se eu não ganhar, aí Saulo tá lisão. Mano, se eu não ganhar, eu vou dormir, na moral mesmo. Se eu ganhar, eu vou jogar um CSzinho hoje. E vou dormir chorando. Ai, por favor, CSGONET. Caralho, clã. É difícil, é difícil. Se seu sonho é ter Butterfly Daggers ou Karambit, use o cupom do rei do Profit. 10 tiros. Três. O que deu? Calma. Hip é o caralho. Hip é o caralho. Foda-se. Paga, caralho! Meu Deus! Bolso. Compra bem sucedida. Meu Deus! Então foi 2.500 mais esses dois tiros que a gente deu de 180 no total. 2.600 deu bom pra caralho, pô. Deu bom pra caralho. CSGONET, cupom SONHO, 40% de bônus no seu depósito. Ai, como será que essa daqui vai vir 5kdol? Será que é a minimal era? Mano, vou pegar uma skin pra vocês também pros sorteios diários. Vermelho com vermelho dá vermelho aqui, ó. Flip Crimson Web. 5 doll nela, vem. Podia pagar em sequenciazinha, né? Põe 1%, Salão. É verdade, 1% é o cheat. 1% é o cheat aqui, ó. E aí, bora. Parabéns, Capralia de Zoas. Pra live?
Pagou. Então pague, essa daqui é do chat, essa daqui é do sorteio diário. Mano, 10 Invisible pra comemorar? Assim, à toa. Só 10 pra comemorar, foi. A Invisible é loucura. Só mais 10, então. Hot Rod, tá ótimo. 800, tá ótimo. Parei. Não. Mais 10? Mais uma! Vamos! Ah, veio é mais 10, né? Mais 10. Não veio. Já foi tudo, cara. Essa caixa custa 21 dólares. A cada 10 que a gente abre, vai embora 211 dólares. Mas já devolveu o saldo todo. Praticamente as 3 Hot Rod deu lucro, cru. Porra, viciado em pagar Hot Rod, hein? God, e a Hal, o vendedor, dormiu no ponto, velho. Olha, era uma FT, velho. Pô, vendedor, aí tu sacaneou, pô. Mandou e cancelou. Puta, era uma FT Float 017, mano. Pô, esse float tava top, mano. Vou solicitar de novo. Aí não. Ah, mas ele vai colocar de novo. Aqui. É só a gente ter paciência. Deixa eu ver a haul dele lá dentro do CS2. É ela que eu quero, velho. Ele tem uma minimal air. Ele podia fazer confusão, né? Nossa, clã. Na moral mesmo, valia muito aceitar essa. Float 0.17. Nossa, ele vai colocar de novo. Nós vai pegar. Editor, divide a tela. Chegou! Vamos! Ei. Ai, que coisa linda! Imagina, eu já aceitei sem olhar. Imagina, é uma 0.37 só de sacanagem. Aí eu vou ficar... Float errado. Não é, não, pô. Ufa. Vocês me deixaram em choque. Tamo de Raulzinha nueva. Tamo de Raul nova, naquele jeitão. Tá lá. Isso significa que essa é minha. E essa daqui é de bozotros. Esta daqui é minha. Esta daqui é de bozotros. E essa daqui é minha. Vai craftar ela? Temos que lançar um craft na nova hall, velho. Primeiro, vamos dar uma olhada nela lá dentro dela, Ruego. Primeiro, a gente vai olhar a nova. Depois, a gente vai olhar a antiga, pra ver se tem tanta diferença assim mesmo. Primeiramente, vamos ver a nova hall. 3, 2, 1... Tome. Nossa senhora. Nossa senhora. Mano, eu tô achando que eu vou deixar ela assim, sem craft nenhum. Se eu for colar algum adesivo, vai ser aqui nessa parte de trás, aqui, ó. Na traseirola. Porque ela é muito linda. Ela é muito linda. E agora vamos ver a que eu já tinha, que agora virou do chat. O editor vai colocar aí a comparação de ambas para nós. E tome. Mano, sendo bem sincero, a diferença... Tem diferença? Tem. Mas não é tão gritante. Tem uma diferençazinha? Tem. Mas é bem, bem good também. E essa daqui virarás do chat no mês de novembro. Então a gente já tem mais ou menos definido a skin do sorteio do mês de novembro. Vai ser a Hal, mais outra skin. Vamos ver ainda qual vai ser as 10 facas. Talvez 10 facas autotrônica. Vamos definir durante o mês. Então, guys, deu good. CSGO.net com um sonho. Tá lá. Que maravilhosa essa M4, velho. Você é louco, eu tenho duas. Durante um mês eu tenho duas. Ai, tilápio. Fala, calabreso. Chama CSGO.net com um sonho. Sonho! She get to the cash when she wants. She like a bad when she wants. She get to the cash when she wants. She like a bad when she wants. Girl, do it, do it, do it.